in your walk, head to toe. Let your whole body talk. Gente, olha o tamanho desse homem! Quanto você calça? Você só acompanha, só acompanha. Aí você fica pequena, né? Peraí. Olha, é inadmissível! É inadmissível você pegar um homem desse, né? Sair com ele! E o salário, ó! É inadmissível! Quanto você calça? 47. 47. Bico largo ainda, né? E o salário, ó? Tá, tem que ser no microfone de ter que contar essa história, né? Se não tá, mas, pelo amor de Deus, é uma coisa incrível, é incrível. Vanessa. Fala, meu amor. Daqui a pouco eu vou subir, eu queria tanto carregar você pra você cantar a sua, Vanessa do Mano. Olha aqui, sabe, deixa eu te contar um negócio. Tava chegando ali na festa agora. Sim. Aí... O menino falou assim, correndo, Gogoia, Gogoia, tira uma foto. Arrasaram com ela. Eu posso levar isso como elogio, Gogoia? Claro que sim, senão a gente vai cair na porrada. Gente, mas o vestido da Vanessa do Mato tá escandaloso, né? Cadê? Você é hétero? Você é hétero? Hétero? Essa se pergunta, você é hétero? Ai, ele falou que é hétero bistequero. Eu não sei, o que é bistequero? Bistequero é o que, amigo? O que é tudo junto? É tudo, gosto de tudo. Ah, vou fazer uma foto aqui, ó. Vai lá. Obrigado, hein? Ai, gente, o celular demora a tirar foto, eu fico nervosa. Vanessa. A gente tem uma coisa em comum. Eu acho que é a beleza, será? Eu acho que é a nossa beleza. Eu acho que é a nossa fofura. Eu acho que a gente é fofa, a gente é bela, a gente é gostosa. Não, peraí. A gente é fofa, a gente é gostosa. A gente é bela não é uma coisa em comum, de repente. Você tá gostando da festa? Eu tô amando, eu tô adorando. Eu tô louca pra ir conhecer as vacas. O que você acha? As suas primas estão tudo... Olha, Carlinda, embração. Vem cá, querida. Quero te fazer uma pergunta. Vem cá. Vem cá, empresário aqui. É, vem cá, Carlinhos. Vem cá. Vem cá, entra aqui no meio da gente, Carlinhos. Esse aqui é o Carlinhos da embração. Você hoje, Carlinhos, está na FEXPO 2017. Qual é a sua função? Eu trabalho com a parte de representação comercial, aí eu fiquei responsável por isso. Telão, essas coisas? Isso, telão, só de linha. Carlinhos, uma pergunta que não quer calar. Das duas, qual você pegaria? Não, eu sou um homem casado. Se não fosse? Não, eu não pegaria. Vai pra esvaga, Carlinhos. Vai pra esvaga, ou você não pode fazer isso, que a gente é estrela, né? Não, os dois. A gente é estrela. Assim você pode pistar ela, já deu entrevista até no Ferdinando. Ela tá bem mais lá na frente que eu. Já, ela é amiga de todas as pessoas famosas do Rio. Parabéns. É. Parabéns. E ainda assim continua sendo do mato. Já chamaram ela de Gogoia hoje. Oh, parabéns. Tá vendo? Ela é. Congratulations, né? Ô Carlinhos, como é que tá a FEXPO 2017 esse ano? Vamos chegar um pouquinho pra frente, por favor. Como é que tá? É, daqui a pouco a gente vai... Eu fico arrebentando. Vai. Às vezes quer um microfone sem fio. A TV achou muito caro um sem fio, porque eu perco. Fico louca, aí eu perco. Acho que ele é satélite, vai embora e sai perto da câmera. Ai, gente, eu sou poderosa. Mas olha só. O que você tá achando? Qual o seu valor? Gente, rapidinho. Olha aquele... É, tá aquele, na tá posição. Depois, câmera, você filma ali pra mim aquele martelo daquele moço sujeito que tá. Bate foto, Maria. Aqui. É melhor bater foto. Aqui, qual o seu balanço da festa? Eu acho que a festa foi legal, o giro, deu um público legal todos os dias.
entendeu? Os barraqueiros venderam, fluiu bem a festa, foi legal. É legal pagar o ingresso pra ver uma atração melhor, não é? Claro, claro. E tem que acabar com esse negócio de só ficar contando com a prefeitura, não sei o quê, blá. Todo mundo tem um dinheirinho pago e vê um show bom. Isso aí, a Nayara arrebentou. Arrebentou? A Nayara você pegava. Eu sou um homem casado, cara, eu não posso casar essas coisas. Não, mas se não fosse a Nayara... Eu tirei uma foto, tá com ela comigo. Você tirou uma foto? Manda um beijo pra Roberta, tá, Roberta? Olha, beijo da Gogóia, beijo da Vanessa do Mar, tá? Olha só isso aqui, olha. Eu tenho uma raiva dessa prótese. Eu não tenho, olha. Você pode colocar, olha. Eu tenho vontade. Quanto você quer, cada lado? Eu não sei, eu não se faço a mínima ideia. Quanto tem aí? 2 litros de cada... 5 litros. Vaca leiteira. Você tem que estar lá, Vanessa. Lá no marco mesmo. Carlinhos, quem tá organizando a festa esse ano aqui? É o Luciano e o HLO, que é o Guto Miguel. Ah, o Guto e o Luciano do Fazolá. Isso, isso aí. Olha, eles são de parabéns, realmente, parabéns, né? Tá de parabéns. E você juntou, claro, a Embração também tá no meio. Claro, a gente faz a nossa parte. Você tá sempre enfiado, né, cara? É, não. Claro. Ai, Carlinhos, daqui a pouco tem o show do Diego Lácia. E eu vou dar... Você vai lá em cima. Pinta. Altas pintas, altas pintas. Vou dar altas pintas lá. Mas eu queria sortear R$300 que eu trouxe. Queria sortear? Uhum, ué, mas não vai dar tempo. Ué, sorteio? Ué. Porque o Lucas e Orelha, depois vai, né, puxar a minha. Se eu demorar, porque o show é antes. Ah, entendi. Você gosta do Diego Lácia? Gosto. Bom profissional, talentoso. Gostoso. Eu lembro o Tiaguinho pequenininho gostoso, cantando pagode. Gostoso. Aí, não, não sei, não sei. Você é assexuada, né? É. Você não gosta de nada. Carlinhos, obrigada, tá? Tô muito feliz de estar aqui, tá? Eu tô querendo que venha mais gente, né? Vai chegar. Você vai ficar fraco? Não, o pessoal tá mais lá de lá, logo que começar o show vem pra cá. Eu já percebi que ali tem um povo mais feio, aí você vai chegando pra cá, o povo fica mais bonito. As barracas mais chiques, né? As barracas mais chiques. Significa o quê? Que eu deveria estar ali, no caso, né? Obrigado. Você tá no barraco do animal? Não, vamos, sei lá. Você já liberou lá o negócio? Já, tá liberado pra você. Tá? Olha que linda! Obrigada! Como é que é seu nome? Vanessa. Você falou obrigado! Vanessa! Outra Vanessa! O nome dela também é Vanessa? É do mato, é. Arrasou! É do mato. Vem cá, que você já tá bebendo toda. O que você tá bebendo? Você quer beber? Eu quero provar. Então, Vanessa, entrevista ela. É frozen com... Pera aí, o que você tá bebendo? Siroque com vodka. Siroque, chega pra frente, meu amor, por favor. As crianças querem tirar uma selfie com você. Vanessa, me conta uma coisa, onde você mora? Eu moro aqui. Aqui mesmo, nessa rua, na praça? Olha a caixinha, só favelado. Menina, ela segura o microfone com a mão cheia, né? Então, me conta uma coisa. Quantos... Pera aí. Olha aqui, boa tarde. Que louca, né? Vanessa, primeira vez que você tá vindo da festa, o que você tá achando? Todos os dias, arraso. Ela segura o microfone assim. Com vontade, assim, ó. Minhas almas. Beijo, viu, Vanessa? Vanessa com Vanessa. Arrasa. Escuta, ela deixou a bebida. Ela... Tchau, querida. Tchau. Ela deixou a bebida. Ela deixou. Ai, eu fiquei com sua bebida. Desculpa, tá? Eu fico no meio, né? Adoro ficar no meio. Gente, como é que é seu nome? Sião. É? Nem tudo é perfeito, né? Pois é. Sião, é de que monte mesmo? Não, aliás, nessa não é pergunta, não. É, ô Sião, você tá aguardando uma expectativa de 1 a 100, 200, assim, pro Diego lá? Eu acho que uns 300, né? Nossa, isso aqui é uma pessoa assim, né? Daquela segura de si, né? E você, que tem um negócio meio... Luan Santana me pega rapaz cada vez mais. Como é que é seu nome? Meu nome é Caleb. Caleb, eu gosto de comida... É, como é que é o nome daquela comida? Caleb é uma comida... É o nome de uma comida de um lugar que é um... Árabe! Você sabe dessa árabe? Árabe, mas é comida. Mas cadê o nariz que tem que ter? Não, eu não... Tem que ter, você não veio. Alguma coisa grande deve ter.
Ô, Caleb, vem cá. O Caleb, você está sabendo que Cogóia hoje vai dançar com o Diego? Não sabia, não. O Diego está sabendo disso? A pessoa tentou xoxar, né, a Cogóia. Mas o Diego não só está sabendo, como me convidou pessoalmente e assinou um contrato que seria meu marido. Você não está sabendo. Caleb, você é da produção mesmo? Sim. Você invadiu o camarim que é fã? Eu sou responsável pela produção de vídeo e foto dele. Olha, tu bonita na fita. Ah, pode falar que eu sou linda. Você viu a abertura do negócio? Você olhou logo no meio. Moleques são bons. Você viu? Vem cá, faz o que você fez aqui. Vem cá, pessoal. Vem cá, menina. Faz aquele negócio de levantada de perna aqui, ó. Como é que pode? Se você fizer esse monte de sião, você desaba, né? É, não dá não. Dá não, né? Pequenininho, não precisa ser magro. Olha só, dá uma olhada. Vai. Faz aquele negócio batendo. Isso, vai até esse, vai. A luz. Cristo. Aí você fala assim, podia ser uma mulher, né? Fazendo, né? Deus abençoe. É por isso que tá aqui o monte de sião, né? Vem cá, vocês são de que igreja? Desculpa. Deixa eu te falar, Montião. Montião, você... É o que você faz aqui com o Diego Lastra? Não aqui dentro, na produção. Ah, cara, a gente faz de tudo na nossa vida. Você faz de tudo, senhor? Faz de tudo um pouco. De tudo um pouco. Você é bonitinho, senhor. Obrigado. Você é totalmente pegável. Caleb, você e senhor se conhecem, senhor? Então, pode falar? Você é o meu tio. Quantos anos? 30. Ah, você é novo. E você? 22. Olha, diferença de idades pequena pra ser tio. Dá pra curtir umas festas juntos, né? Gente, o Diego não para mais em carro. É muito show, né? É muito show. O menino tá estourado. Só quer saber de vitrine agora. Eu também tô estouradíssima. Eu nem te falo como é que eu tô. Mas eu tô assim, gente. Acredita? Vem cá. O DVD do Diego Lassi. Ah, muito bom. Vai. E aí? Sai. Sai. Pra 2018? Eu acho que pra 2017 ainda. É! Isso aí, pode ser. Você que é o homem do vídeo, né? Então você foi contratado pro Diego só pra filmar e fotografar? Isso aí. Você mexe no Photoshop, essas coisas? Isso, tiro barriga, tiro. Por que que você olhou pra mim e falou, eu tiro barriga? Porque o Photoshop hoje serve pra isso. Isso aqui não é uma... A questão aqui é que não é a protuberância, é o talento. Eu tava falando da barriga do Diego Lassa. Ah, ele tá precisando malhar, o Diego? Não, ele tá bem. Tá bem? Você tá olhando o abdômen dele? Tá bem. Olha assim. Vê direitinho, né? Dá aquela medida no gomo, né? Vamos medir um gomo? Vou falar em medir um gomo. Ô, Caleb, vem cá. Caleb, você malha? Você não tem aquele negócio do abdômen, coisa não, ô Calé? O Sião já diz o que veio na vida, né? Comer, beber bem, né? Com certeza. Aqui, o Diego já tá chegando, já tá na estrada. Tá chegando aí. Daqui a pouco eu fico excitada demais, eu não consigo falar, por isso que eu já tô entrevistando de uma vez. Tá certo, tá ótimo. Olha, a gente vai cantar aqui, meus bailarinhos estão ali, é a musa da cocada preta. Você já comeu uma chuleta? Você acreditar que eu sou um cara bacana. E quando a gente liga e que vê que nós se ama, não esquece logo isso, vem com tudo aqui pra cama. Foi difícil pra você acreditar que eu sou um cara bacana. Quando a gente briga e que vê que nós se ama, não esquece logo isso, vem com tudo aqui pra cama. Por isso que me ama, amor. Sou esse cara que você está vendo. Sou problemático e um pouco ciumento. Mas você sabe que eu sou foda na cama. Por isso que me ama, amor. Sou esse cara que você está vendo. Sou problemático e um pouco ciumento. Mas a vovória é foda na cama. Por isso que me ama, amor. Gente, a gente volta daqui a pouquinho. Você não ousa sair e desligar e tirar do canal. Porque eu sou aquela que amaldiçoa. Música.